povo, tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Puxe a cadeira, pegue a pipoca e vem comigo. Então, minha gente, é sabador, então nada melhor do que fazer um bolinho, né, gente? E um bolinho de chocolate. Eu ia fazer um bolinho de fubá, mas eu vou fazer um bolinho de chocolate porque o meu filho gosta muito de bolo de chocolate. Então, achei melhor fazer um bolo de chocolate para ele, né? E para nós, né? Para o café da manhã. Então, eu espero que vocês gostem. Quem gosta desse tipo de conteúdo, curta, comente, compartilhe. Tá bom, meus amores? E, gente, uma coisa também. Eu quero vocês bem coladinho comigo. Eu vou estar fazendo aqui o bolo. É um bolo simples, não é massa pronta, não. Vou fazer um bolinho de chocolate. E quero vocês, meus lindos e minhas lindas, tudo juntinho comigo aqui, tá bom? E teremos vlog neste canal segunda-feira, quarta-feira e sexta-feira. Então não percam, já deixe like, seu like aí, tá bom? Comente bastante, compartilhem. E sem mais delongas, vamos fazer este bolinho, né, gente? Porque esse bolo vai ficar bem gostosinho, porque vai ser feito com muito amor, né, gente? Bora tomar um cafezinho. Estão servidos. Gente, eu amo café. E vocês? Tô colocando aqui um cafezinho. Ó, cafezinho preto. É tudo de bom, né, gente? E esse café tá tão gostosinho. Tá uma delicinha. Claro que tá sem açúcar. Era pra ser melhor. Tá amargo. Tem vezes que eu tomo amargo, tem vezes que eu tomo com açúcar, mas esse como tá fraquinho, dá pra tomar sem açúcar, mas não é bom, né, gente? Vamos ser sinceras, café sem açúcar não é bom. Mas fazer o quê, né? Às vezes precisamos tomar um cafezinho sem açúcar, né? Eu sou amante do café, meu povo. Então, sem mais delongas, bora preparar este bolo de chocolate. Eu vou colocar aqui no liquidificador 3 ovos. Ai, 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 ui, hein? Será que vai ficar gostoso? O que vocês acham? Vou colocar também, minha gente, meia xícara de óleo, tá bom? Vou colocar no olhômetro, viu, gente? Eu faço as receitas assim. Meia xícara de óleo. Vou colocar também, minha gente, uma xícara de açúcar, tá? Porque eu não gosto de coisa muito doce, não. Então fica a critério de vocês. Se vocês quiserem colocar mais, aí vocês colocam, tá? Vou colocar uma xícara dessa de açúcar. Vou colocar 2 colheres de farinha de trigo. Não, primeiro eu não vou colocar agora farinha de trigo, não, gente. Vou colocar primeiro o leite, vai ser olhômetro também, e vou bater, tá? Aí eu vejo, gente, a medida. Aí agora, minha gente, chegou a hora de colocar a farinha de trigo. Gente, eu vou colocar 2 xícaras, tá? Bem cheia, porque eu quero um bolo bem grande, tá? 2 xícaras, eu tô fazendo aqui uma sujeirinha, mas não tem nada, depois eu limpo, né? Aí eu coloco, gente, conforme vai precisando, né? Como é no olhômetro, então eu vejo depois se o açúcar ficou bom, tá? Se a farinha ficou boa. Agora eu vou colocar, gente, o chocolate. Eu vou colocar isso aqui, ó, em 50%, tá? Mas aí fica a critério de vocês, você pode estar colocando esse chocolate. Ou pode ser o Nescau mesmo, aquele lá do Nescau, né? Vocês podem estar colocando, tá bom? Como eu gosto de bastante chocolate, eu vou colocar meia xícara de chocolate. Deixa eu cortar aqui. Se precisar, eu acrescento mais.
Agora, minha gente, deixa eu guardar aqui esse chocolate, né? Nessa bagunça aqui. A massa, gente, tem que ficar homogênea, né? Homogênea. Deixa eu colocar aqui que eu vou ver se a massa tá boa. Ai, meu Deus. Ó. Tá um cheirinho delicioso. Se a televisão pudesse sentir o cheiro, vocês iam sentir. O cheiro tá bem gostoso, viu? Que delícia. Bolo de chocolate é tudo de bom, né, gente? Fazer um bolinho de chocolate, café da manhã. Hoje é sábado, amanhã é domingo. Olha, gente. Que massa linda, mas tá precisando um pouquinho de farinha, tá? Vou colocar mais um pouquinho de farinha de trigo. Deixa eu pegar aqui uma colher. Uma colher, meu povo. Vou colocar mais um pouquinho. Aqui tem que ficar bem homogênea. Depois eu vou mostrar para vocês de perto como a massa ficou, tá? Vocês têm uma visão melhor. Agora, minha gente, vou colocar mais outro pouquinho, que eu sou dessas, que eu faço no olhômetro mesmo, como eu falei para vocês. Eu vou colocando aos poucos, aí eu vou vendo se precisa acrescentar mais, entendeu? Porque eu não tenho balança para pesar as coisas tudo certinho. Eu faço tudo no olhômetro, né? Agora a massa tá boa já. Agora tá no ponto. Aí, gente, eu vou colocar a medida do fermento da tampinha, que fica super fácil, tá? É uma tampinha de fermento, aí eu vou pré-aquecer o forno, vou deixar 10 minutos pré-aquecendo e depois eu vou colocar o bolo e vou deixar uns 45 minutos. Super fácil, né, gente? Esse bolinho tão gostoso de chocolate, eu não vou rechear não, gente. Eu perguntei para meu filho se ele quer que eu recheie, né? Porque se eu faço um recheio de chocolate pra pôr por cima, mas ele disse que não quer não, só quer o bolo mesmo. Café da manhã, né, gente? Eu ia fazer um recheio de chocolate para pôr por cima, mas ele falou que não quer não. Agora eu vou mostrar para vocês bem de perto, tá? Só um minutinho. Olha, gente, já untei a forma, essa forma é bem grande, ó. Já untei. Como a massa ficou... Tem que ficar assim, ó. Que linda. Bem homogênea, né? Agora, gente, eu vou colocar na forma. A gente esquece, viu, gente? É tanta coisa que a gente esquece. Eu pensava que tava gravando, colocando a massa na forma e não tava. Aí eu tive que tirar a massa de novo da forma pra fazer o processo novamente, né? Pra vocês verem. Deixa eu pegar aqui a... colher. E eu também queria tirar foto de capa, né? Aí, gente, eu pensava que tava gravando e não tava. Aí, por isso que eu coloquei de novo, né? Porque senão ia ficar faltando o vídeo. Ainda bem que eu percebi antes de assar o bolo, né? Oh, meu Deus. Acontece, viu, gente? Acontece esses erros de gravação. Pensando que tava gravando e não tava. O forninho já tá pré-aquecendo. Eu vou deixar uns 45 minutos, 50 minutinhos, tá bom? Já volto. Forno pré-aquecido. Aí agora eu vou colocar o bolo, né? E vou deixar uns 45 minutos, tá bom? Deixa eu abrir aqui. E depois eu volto para mostrar para vocês ele prontinho e vou experimentar junto com vocês, tá bom, gatinhas? Gente, bolo prontinho, né? Agora, minha gente, vou retirar do forno.
né? Ter cuidado que tá bem quente. Olha só, minha gente, como ficou lindo! Nossa, e o cheiro delicioso que está na casa. Ai, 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 ui, ui, hein? Nossa, que lindo ficou, hein? Aí eu vou deixar agora, minha gente, esfriar e vou fazer uma ganache para eu pôr por cima. Eu não ia rechear, não. Mas eu decidi colocar uma ganache, né? Que é super rápido e fácil, né? E faz rapidinho. Eu peguei aqui esse chocolate, ó. Vou fazer a ganache, vou derreter esse chocolate no micro-ondas por 60 segundos. Aí eu vou vendo, né? Se tá bom e se não tiver, eu coloco mais 60 segundos. E vou colocar o creme de leite. Vou misturar o chocolate com creme de leite. E a ganache vai ficar prontinha e eu vou colocar no bolo. Aí depois eu volto, tá bom, minhas lindezas? Depois de muitas horas, bolinho prontinho. Agora vamos partir para o abraço, hein? Olha só que gostosura! Estão servidas? Bora que bora, hein? Bora experimentar este bolo. Deixa eu cortar aqui junto com vocês. Minha gente, demorei para fazer esse bolinho, viu? Aliás, fazendo assim o recheio, né? Mas agora vou experimentar. Ficou bem macio o bolo, viu, gente? Nem molhei ele muito, não, porque ficou muito macio. Deixa eu pegar aqui uma colher para pegar um pouquinho de chocolate, tá bom? Pegar aqui uma colher. Ai, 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 ui, ui, hein? Será que esse bolo ficou gostoso mesmo? Olha, gente. Que delícia, hein? Nossa, eu coloquei muito recheio, gente. Recheio com força. Eu não ia nem fazer ele recheado, sabe? Mas eu resolvi de última hora. Então, olha só. Ó. Bolo de chocolate é bolo de chocolate, hein, minha gente? Que delicioso! O recheio ficou delicioso. Meninas, ficou muito macio, muito gostoso, saboroso, cremoso. O chocolate tá no ponto que eu gosto. Não está muito doce, porque eu não gosto de coisa muito doce. Eu gosto, sabe, com pouco açúcar, né? Ficou delicioso. Bora tomar também um cafezinho. Estão todas convidadas para vir na minha casa comer um bolinho e tomar um cafezinho comigo. Gente, eu amo café, sou amante do café. E com um bolinho de chocolate fica melhor ainda, hein? Nesse friozinho. Que delícia. Que delícia, meninas. Agora, meninas, vou lavar a louça porque vocês não sabem como tá a minha pia. Só para fazer um bolinho tão simples desse e o um recheio tão simples, sujei tanta louça. E agora vou lavar as louças e deixar a cozinha organizada. Vocês são daquela que deixa a louça à noite com a pia limpinha e tudo lavado, ou deixa a louça para lavar no outro dia? Porque agora são 8h36 da noite. Agora, minha gente, né, querendo fazer inveja, não, vou continuar comendo aqui meu bolinho. Tá? Um beijo bem carinhoso. Fica todas vocês com Deus, minhas belezuras. E bora saborear esse bolo divino. Olha,
Like, like, like. Eu mereço muitos likes, viu? Muitos likes. Deixa bastante like aí, tá bom? E fica aí ligadinho, porque vai ter outros episódios, tá bom? Vocês sabem, vlog é assim, né? A gente grava um pouquinho hoje, grava um pouquinho amanhã, entendeu? E vai ajuntando os vídeos, tá bom, minhas queridas? Fui! Muitíssimo obrigada a todos vocês que assistiram até aqui. Que Deus abençoe grandemente a todos vocês. Meu muitíssimo obrigada aos meus seguidores fiéis que estão comigo aqui desde o começo e aos novos que estão chegando. Se você caiu de paraquedas aqui neste canal, ative o sino de notificações para não perder nenhum conteúdo. Se inscreva no canal, porque teremos muitas novidades e vídeos toda segunda-feira, quarta e sexta-feira, às 18 horas, tá bom? Um beijo bem carinhoso, fica todos vocês com Deus. Tchau, tchau, meus amores!